Aos teus poemas, dá-lhes a carne e o osso dos fantasmas. Aos fantasmas, a carne do osso dos poemas. Cada palavra, um tijolo. Cada ideia, um cimento. Cada frase, uma janela do pensamento. Cada dito, um espaço. Cada dito, um espaço. Cada silêncio, um caminho. Cada pergunta, um projeto em andamento. Cada palavra, um tijolo. Cada ideia, um cimento. Cada frase, uma janela do pensamento. Cada frase, uma janela do pensamento. Cada dito, um espaço. Cada silêncio, um caminho. Cada pergunta, um projeto em andamento. Prometeu ou o solilóquio de uma mulher. Desde manhã, só o vento e uma voz estranha dentro da minha cabeça. O ardor é fio a cortar o osso. Ergo a parte mais pesada do meu corpo e sou uma esfera no éter. E dentro da minha cabeça um desastre de números ímpares e sílabas imparáveis. Sou o incerto que não cabe na unidade e digo homem. Digo para ser. Conheço o gosto do sal e o cronómetro da pele em erosão. Sou um prisioneiro da terraplanagem. Um dia poderei erguer a forma da loucura. Restará uma sombra de ave. Por enquanto, dentro da minha cabeça, sou a voz que procura a visão, a imagem, a palavra. E o trapo de campos a doer no fundo é uma violência que se é gigante. Vivo entre a brisa e o fluxo e o refluxo dessa nascente que se chama consciência. Estou entre o esmagamento do ser por dentro e qualquer coisa como as fúrias daquela que veio do norte e escreveu o mar. Entretanto, colhi a maçã para acalmar o monstro à entrada do fim e vi o mundo no fundo dos olhos do homem de pés velozes a desafiar todos os deuses. Digo homem, para dizer mulher. Às vezes o ardor é um barulho animal que rasga e não para, como uma mó sobre a minha cabeça, a rodar, a peneirar, um triturar constante em cada dia. Não é pão, é pó. E eis que se eleva uma revelação. Os homens são matéria que se transforma pela gotícula que cai. Lentamente o espaço vazio é metamorfose. Os homens são pedras. Como poeta, fui um tempo agrilhoada a prisões baixas até deixar de sentir, mas nem a ideia da morte me liberta. Vejo lodaçal de barro, gente transformada em massa, carne viva, feridas que não sei dizer, vozes que chegam de um local de vertigem onde cerram mãos, pés, todos os espaços do corpo que nasceu sem sangue, sem coração, engolidos pelo hálito da ferrugem. Fogo a arder nas correntes em brasa. Eis uma nova revelação. Os homens são loucos. Os homens são tristes. Os homens cantam Trois milliards de gens sur terre qui n'ont pas besoin de guerre. 3 milliards de gens sur terre que s'aimeront demain. E são as eternas vítimas da fome, mas esqueceram o que é ter fome. O vento da manhã continua e a voz dentro da minha cabeça é plural. Diga ainda ao grito, o pensamento, a sílaba, o sopro de ar que atravessa por fim a veia ligeira, como um rumor de qualquer coisa que desponta. É a voz do poeta que escreveu a solidão. É a voz da demência de Johannes, meu irmão, que venceu a podridão com a palavra. São as vozes desses enfants de la patrie que se escondem nas tocas. É a voz de Píndaro igualando homens e deuses. O peso do espaço que existe entre o chão e o ar, entre matéria e chama,
obriga-me a estar aqui assim, fechada. Fechada no bico do bicho que leva a minha parte de carne desde o princípio do dia até ao fim da noite, para que me lembre de chorar. Maia é bicho e gente na sua dança. Batuqueira, bandalheira, roda, gira, move. É gente e bicho na sua dança. Tem cheiro de salmoura. É gente, gente na sua vadiagem. Mata, come, cava, colhe, miríades de beleza maquiada. É bicho que come bicho, tamborilando no couro, na carne. Encarnada, bate, bate, bota fora, fala de balangandãs, fitas, folhas, figas, uma flor lilás na cabeça, santos nas pulseiras a tilintar, berenguendens, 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 pra olhos negros e negros de cor, pra bardos lascivos ver balançar, corpo que rodopia, para e rodopia, com véus, porque é gente e bicho e dança. Dulceia que agora se afunda nos braços da noite, deixa atrás de si o rumor quieto das águas e a oscilação calma dos barcos, numa despedida do verão. Deixe que a noite invada os rostos e que a escuridão engula as vozes que cantam a nostalgia sem nome. Adormecerei neste lugar em que uma voz antiga me desperta. Adormecerei e pouco a pouco o mistério do tempo desvelará as ocultas formas da noite, num breve murmúrio do infinito. Em breve cantarão as aves no porto, esperando, enquanto deslizam velozes, madrugada adentro, luminescendo o dia. Eu penso que a voz para o poeta é a sua primeira ferramenta. Embora a poesia admita uma série de suportes, de ferramentas, como a palavra escrita, o livro, o poema visual, o poema objeto, o livro de artista, o filme, mas a palavra é a ferramenta mais ligada ao pensamento e a poesia certamente nasce no pensamento, na emoção, no coração e na alma do poeta. A importância da voz para o poeta, a importância da voz para qualquer pessoa, se entendermos a voz no sentido de corresponder eventualmente à essência e àquilo que define cada um nas suas várias manifestações. Que para o poeta será através da expressão artística, que é a escrita e que é a poesia, que é verbalizada através, como eu disse, da escrita e muitas vezes também transmitida através da voz, que pode ser a sua, no sentido mais restrito, ou a voz de outros, dos dizeres, dos que se dedicam a declamar, a ler em voz alta, e é também a voz de cada um que se apropria dessas palavras e que no seu interior lhe encontra um sentido.
A voz será, antes de mais, uma forma de tornar material aquilo que muitas vezes parece não ter expressão, aquilo que às vezes parece ser apenas uma nebulosa, aquilo que é a dor sentida para Fernando Pessoa e que, quando é exteriorizada, se transfigura numa espécie de fingimento por ser uma atividade já mental e racional e intelectual. Em última instância, a voz acaba por ser o absoluto, no sentido em que é o ponto de partida para qualquer criação. Claro que nós somos um somatório de muitas vozes. Todo ser humano tem um somatório de vozes que o acompanharam, de bibliotecas que o acompanharam, e essa voz intersecciona, de facto, na vida do poeta e dos criadores, todos os criadores em qualquer ramo da arte. Acho que esse efeito interpretativo e celebrativo na voz, no fundo, no caso do poema, é a entrada do poema no corpo do que diz e que também se transforma. Há, de facto, também uma alteridade, há uma sonoridade na própria palavra, há um cheiro na palavra, há uma melodia na palavra que o fascina, e é nessa interação interpretativa que existe a importância da voz e, relativamente ao texto, a todo o efeito, digamos, de recepção, de colocar na mesa e desse poema ou desse texto se tornar apetitoso para os demais. A voz é performance sonora. Ela é ativa, palavra viva, tem peso, é registro tátil, sensorial, ela vibra, ela tem cor, tem cheiro, leva a memória do corpo. A voz, ela é uma presença, ela é sensível, ela produz emoções, a voz é modalizável, é também imediaticidade. A voz, ela é dicção, ela é ritmo, ela é corporeidade, ela é jogo, ela é um locus emocional, sonoro do poeta, e o que o poeta pode explorar. É comovente a tua poesia. Chego a ter pena de ti e às vezes medo. Ardes-me na mão como uma brasa ao rubro, e eu sinto-a, e apetece-me levá-la à boca, queimar-me. Adorava que me visitasses mais vezes. Tens um quarto cá em casa, louceiro, agasalho e pão, ainda fresco, coberto com um pano na maceira de pinho. Aguardarei todos os dias, enquanto pastarei vacas até que venhas, e ordenharei ubres brancos, de leite branco e espumoso, meu poeta. Não te esqueças, às vezes tenho fome, muita fome, e o jejum mata.
de tal modo é que eu jamais negá-lo poderia. Sou agarrada na saia da poesia, para dar um passeio que seja, de carro, avião ou trem, a montanha, a praia, o campo, uma ida a um consultório com uma possibilidade ínfima que seja de espera, passo logo a mão nela para sair. É um Quintana, uma Cecília, um Pessoa, uma Adélia, um Solano, ou qualquer outro a quem eu ame me unir, porque sou humano e creio no divino da palavra. Para mim é um oráculo a poesia, é meu tarô, meu tricô, meu xingue, meu búzios, meu cristal clarividente, meu copo com água, meu conselho, meu colo de avô, a explicação ambulante para tudo que pulsa e arde. A poesia é síntese filosófica, fonte de sabedoria e bíblia dos que, como eu, creem na eternidade do verbo, na ressurreição da tarde e na vida bela. Amém. O dizer, a poeta, o poeta, o ser, como espadachins, assim os vejo e ouço, dissecando a palavra na carne e no osso. Ao ouvir dizer, o poema soa mais belo. O ofício do dizer é tornar o poema eterno.